Olá, sou o professor Lino e hoje quero te fazer um convite muito especial. Nós estamos participando da segunda Marcha Mundial da Paz e da Não Violência, que começou em Madrid, na Espanha, no dia 2 de outubro, Dia Internacional da Não Violência e Dia de Nascimento de Gandhi. E vai passar por várias cidades, vários países e em todos os continentes. E aqui em Campinas, vai passar no dia 14 de dezembro, às 9 horas da manhã, onde nós estaremos marchando aqui, na Praça Arautos da Paz, aqui em Campinas, como representante de Campinas e região. Então você, que é de Campinas e região, e que acredita no mundo sem guerras, sem violência, esse convite é especialmente para você. Vamos estar juntos aqui, vamos caminhar juntos, vamos olhar um no rosto do outro e não estamos sozinhos. E que nós acreditamos no mundo sem guerra e sem violência. Então estaremos todos juntos aqui no dia 14 de dezembro na Praça Arautos da Paz. Espero por você. Professor Lino, canal Planeta Paz.